O carnaval começou aqui na palma da minha mão, do outro lado ali. Era porque eu tomava conta do rancho, junto com meu marido. E com isso meu avô também, né? Nos anos de 1915, por aí 20, resolveu fazer o quê? Criar um rancho aqui em Muqui. O dono do rancho ia de porta em porta pedir autorização para que as meninas participassem do rancho. E até hoje nós damos seguimento a isso com o rancho. Hoje o rancho se chama Rancho Tradição, contando a história da tradição. Lá esperança, recanto pequeno, molhado de sereno, na noite de luar. Boa esperança, tuas crianças com os pastoras a cantar. Era assim, gente. Também temos a nossa representação do boi pintadinho, figura, né, da década de 1900, começou tudo no ano de 1920, da década de 20 para cá, com a participação do Socafunch, que vovó conta, do Socafunch com o seu culata. O boi do Cafunch saía lá da Boa Esperança. Que ele vinha com o boi e seu culata com a mulinha, que saía lá da Rua do Sovaco para a Rua de Muqui, porque eles não podiam chegar cedo, porque o carnaval era cedo, mas no horário que dava, era 8 horas da noite, que era a hora que o matador fechava. E eles vinham para a Rua de Muqui cantarolando. Dizia que no posto, NG, daqui o boi subia, ia até lá onde é o Zé Carlos Tecido hoje, mais ou menos, e voltava. Subia batendo e voltava batendo. Não é igual hoje, fica naquela porteira ali só e vai até ali e não volta, não. E tinha o boi de joca também, que participei muitas vezes. Boi de joca. Em bar na época. E até hoje, quando eu estou aqui na beira da rua aqui, os meninos passam, os filhos dele passam, os netos passam, me cumprimentam, me saudam tudo com boi. Eu sinto orgulhoso, entendeu? Ainda está aqui na existência ainda, graças a Deus. Eu lembro do boi do Nenzinho, que foi um dos primeiros boi maiados aqui de Muqui, que era boi Nenzinho, era pequenininho. Eu lembro muito daquele boi que saía no carnaval, mas era uma coisa bem organizada. Eu, por exemplo, que era pequeno, participava, não tinha violência. Era muito, muito bom mesmo, naquela época do carnaval, aqui em Muqui. O boi pintadinho, a gente sabe que ele deve ter nascido religioso. E ao longo dos anos, ele foi se transformando, foi sendo deixado de lado pela igreja. E ele se misturou muito com a periferia, indo muito para o lado da Umbanda, né? Ele começou a vir para o carnaval provavelmente na década de 50, 60. E em 60, uma pessoa de Muqui vai a Brasília trabalhar na construção de Brasília, e lá ele tem notícia de que no Brasil inteiro se tem boi, se brinca com boi. Então quando ele volta a Muqui, ele resolve organizar o boi. Essa pessoa bijoca, ele faz o boi para manter de um boi de um ano para o outro, começa a juntar instrumento, a fazer a bateria do boi. E ele começa a organizar o carnaval do boi pintadinho. Na época do meu pai, o cântico era praticamente um só, né? Tinha aquela música, o boi malhado quando sai na rua,
olhando pra lua. Quem nunca viu, vem ver, vem ver. O boi malhado brinca com você. Quem nunca viu, vem ver, vem ver. O boi malhado brinca como que. Isso era quando chegava. E na hora de ir embora, aí o boi descia. Na hora que o boi tava voltando, eles desciam cantando assim: adeus, adeus, Dona Aurora, adeus, adeus, Dona Aurora, o boi malhado que já vai-se embora. E nós queremos a nossa glória, o boi malhado que já vai-se embora. Isso era da avó. A lenda é que a mãe Maria pede ao pai João para matar o boi. E era o boi mais bonito que ele tinha, o melhor boi que ele tinha. Ele se recusa a matar esse boi. Com muito custo, ele acaba matando o boi. Só que o boi, ele ressuscita. Então aquela brincadeira que faz aqui, ih, o boi morreu, ih, o boi morreu, e o boi de repente levanta, aquilo faz parte da tradição do folclore do boi pintadinho. O primeiro boi, que era o boi do Sonaizinho com Chocolata, era o famoso boi da cara preta, que cantava a música boi, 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 boi da cara preta, pega essa menina que tem medo de careta, boi, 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 boi da cara preta, pega essa menina que tem medo de careta. Esse era? É o famoso, que hoje é o famoso boi Fortunato, que é o boi do culata. Meu tio e a turma aí, que era o Mário, o Anselmo, eles viram que tinha boi só de uma cabeça só, aí resolveram fazer toa diferente, né? Resolveram fazer um toa diferente, aí bolaram um boi de duas cabeças. Aí se tornou, primeiro não era flagelado, era boi de duas cabeças, né? Aí depois de certo tempo que foi se tornar boi flagelado, aí formaram o nome, fizeram uma música pro boi. Na época do papai sair com o boi, tinha uma música assim: quero o meu boi, por bem ou por mal, quero o meu boi que levaram do meu curral. E tinha outra assim: meu boi pegou o campeiro na hora de trabalhar. O meu boi pegou o campeiro na hora de trabalhar. Meu boi pegou o campeiro na hora de trabalhar. Oi, levanta meu boi malhado, oi, levanta meu boi malhado, oi, levanta meu boi malhado, oi, levanta meu boi. Bora, bicho! Essa era a música do papai na época. Até hoje temos, meu tio ainda tem ainda, um livro muito antigo que chama-se Livro de Ouro, que desde a década de 1920, para se fazer qualquer evento na cidade, né? Não tinha recurso, então tinha que sair com um livro de ouro. Aquele que pudesse dar alguma coisa, dava de coração. E isso tudo era citado nesse livro de ouro. Silvio Furtado, falecido Manuel Brito Ribeiro, que era o Nenel. O Nenel, entendeu? Falecido Manel Lobato, contribuiu muito para o Carnaval de Muqui. E outros mais, como o seu Zeca da Social, o partido, comércio, né, em geral. Entendeu? E o comércio em geral. Então todos eles cooperavam, entendeu? Para que a gente pudesse estar colocando o nosso carnaval na rua. Um livro de ouro era o livro que a gente corria, né? Para poder arrecadar, né? Arrecadar o dinheiro aí. E hoje não existe mais, acabou isso. Porque como eu te falei, o boi hoje, você vai pedir um dinheiro, é motivo de quê? É pra cachaçada, é pra fazer um churrasco ou pra cervejada. Então o povo joga na cara. Então eu, parte do meu grupo, como presidente, eu não peço nada a ninguém. Eu faço tudo que der ali que dá pra me fazer. Eu boto no meu bolso ainda, mas eu faço o que dá pra me fazer. Por isso que acabou. Esse livro de ouro acabou, não existe mais não. Dificilmente você vê.
Duas cabeças pensa mais que uma só, bem dizia Jacó. Antes que o mal cresça e apareça, o flagelado tem duas cabeças. Quem nunca viu, vem ver, vem ver. O flagelado brinca com você. Quem nunca viu, vem ver, vem ver. O flagelado brinca com você. Boi, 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 boi da cara preta, pega essa menina que tem medo de careta. Boi, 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 boi da cara preta, pega essa menina que tem medo de careta. Lá esperança, recanto pequeno, molhado de sereno, na noite de luar. Boa esperança, tuas crianças com os pastoras a cantar. Era assim, gente. Adeus, adeus, Anorora. Adeus, adeus, Anorora. O boi maiado que já vai se embora. Adeus, adeus, Anorora. Adeus, adeus, Anorora. O boi maiado que já vai se embora. A nós queremos a nossa glória. O boi maiado que já vai se embora.